Era dos Dinossauros. Versão brasileira Centauro. Diminua a pressão para 6. Sim. Prontos para começar, Sr. Donovan. Relaxe, Dr. Carson. Nós vamos mudar o mundo. Preparou o Larry? Preparei, só que os níveis não estão estabilizados. Precisamos de mais algumas horas para fazer com que... O Larry esteve sedado em todos os testes. Seus testes, na verdade. A menos que não confie no seu trabalho. Não, eu confio. Eu só queria... Então que... estamos de acordo. Graham, traga o Larry. Entendido. Iniciando sequência após meu sinal. Rosário, tranque as portas. Temos que seguir o protocolo nos experimentos. Trancando. Doug, estou pedindo pela última vez. Não faz isso. Distúrbio na artéria. Monitor 3, Dr. Carson. Aumentar para 12 milímetros. Aumentar para 12 milímetros. Doug, o comodo está morrendo. Temos que parar. Tá tudo certo, Dr. Carson. Ajuste a temperatura a 0 graus. Ajustada a 0 graus. O comodo vai entrar em choque. Batimentos em 134. O cérebro do Carnotauro está... Ele já perdeu quase 2 litros de sangue. Droga, pare com isso ou paro eu. Sedativo, agora. Ele já agora. Perdeu quase 2 metros em 134. V21 pronto. Administrando o composto B21. B21, aumentando em 10, 15, 20. Transferência sináptica composta. Fiquem longe das portas! Eles estão trancados para preservar o experimento! Temos que seguir um procedimento! Abram as portas! Eles estão presos! Não abram as portas! Doug, faça com que abram as portas. Ou eu juro que eu vou dar um jeito de acabar com esse projeto, fechar a Genetic Sharp e tornar você o responsável direto! Espera! Não atirem! Ele não está atacando! Senti o cheiro de sangue. Todos parados. Nada de movimentos bruscos. Ele está farejando sangue. Não vocês. Rosário, suspenda o gás por enquanto. Ah.
tirá-los de lá. Vocês dois atrás do comodo. Rosário, quero uma unidade armada pronta para abrir as portas. Devagar. Gás, Rosário, gás!